vocês fazem o trabalho de comunicação no CN de Belo Horizonte? Bom, o CN de Belo Horizonte tem uma tradição muito grande, porque nós temos a nossa revista vicentina Adoremos, que já tem mais de 100 anos, completará 101 anos no princípio do ano que vem. Então, é um trabalho que a gente já faz há muito tempo e de recuperando todo o trabalho vicentino que é feito no Conselho Metropolitano de Belo Horizonte. E qual é o progresso que existe já nos meios de comunicação do CM de Belo Horizonte? Olha, de verdade, a gente vem evoluindo pouco a pouco, mas já estamos num estágio muito bom. A revista Adoremos hoje está muito boa e temos também o site, que também está maravilhoso, onde qualquer um pode encontrar todas as informações do Conselho Metropolitano de Belo Horizonte.